de bolos que você quer fazer. E aí é muito simples, né? A panela já vai estar ali, né? Quente, o óleo já vai estar quente. Não pode estar muito quente para não queimar, tá, gente? Mas tem que estar quente, né? E aí você vai pegar a sua massa e vai despejar na panela. Simples assim, né? O óleo já vai estar quente, só despejar. Olha a consistência. Não é muito líquida, mas também não é muito grossa, tá? Tem que ser meio termo. Tem que ficar nessa consistência aí, que você despeja e ela cai na frigideira. Essa é a minha receita, mas vocês vão ver outras receitas aí na internet. E aí, pronto, deixa em fogo baixo ali, né, fritando. E aí vai ficar desse jeito, ó, cheia de buraquinhos. E aí, pronto, só virar pro outro lado. Voa lá, MasterChef aqui. Virei e coloquei um pouquinho de óleo, porque minha frigideira é uma benção, tá? Ela gruda. Mas se você tiver um antiaderente, você nem vai precisar usar tanto óleo, porque essa receita não é nada fitness, tá, gente? É para quem quer mesmo comer um bolo, né, de frigideira rápido. E normalmente a gente come ele com mel, então o açúcar na massa é bem pouquinho. E aí pronto, rapidinho assa, ó, tá vendo? Já assou, já fritou, na verdade, né? E aí depois que frita, você só tira da panela ali, deixa esfriar. E pronto, né, ali. A gente come com mel desse jeito aí. Tem dias que eu faço a massa mais fina, tem dia que eu faço a massa um pouco mais grossa. Gente, vai depender. Não é panqueca, tá? Mas fica tipo isso. Tem gente que fala que é panqueca, mas eu não sei qual o nome que vocês dão aí na cidade de vocês. Me conta aqui nos comentários, me segue pra mais.